Muito bem. Nesse momento que nós vamos implementar esse cadastro de índices econômicos, é um CRUD padrão, assim como o cadastro das operadoras de cartão, tá? Observe que o índice econômico aqui, a tabela, existe uma chave estrangeira para país. Dessa maneira, nós temos que abrir aqui o nosso VO e observar se o mapeamento já está feito. Eu acredito que eu já tenha feito esse mapeamento aí. Cadastro Java, índice econômico VO. Realmente, olha, já tinha comentado aqui o país ID. E mapeei aqui país índice, né? Aquele mesmo mapeamento que nós vimos lá de estado para país acontece aqui também, né? Através da chave estrangeira, ele vai buscar os dados do país, tá? Tranquilo, feito isso, nós precisamos abrir aqui o nosso pacote de cadastros clientes, onde nós vamos criar a nossa tela, né? Eu vou aproveitar aqui o da operadora cartão, Ctrl-C, Ctrl-V, e vou desenvolver aqui em cima dela. Então, vai ser índice econômico grid. Índice econômico grid controller, né? Vou abrir o grid controller, fazer uma alteração aqui, classe de controle para cadastro dos índices econômicos numa grid. Então aqui eu crio um índice econômico grid. Instancio índice econômico grid passando esse cara como controller. Depois eu vou ter que alterar aqui o índice econômico grid para ele não apresentar esse erro. Os métodos que eu vou chamar no servidor: insert índice econômico, update índice econômico e delete índice econômico. Abro o índice econômico grid. Vou logo aqui no código fonte, tá? Tela para cadastro dos índices econômicos numa grid. Então eu tenho que receber um índice econômico grid controle e aqui eu tenho que carregar os dados do índice econômico. Feito isso, eu volto para a parte visual, interna ao frame, cadastro de índices econômicos aqui nesse label eu coloco apenas índices econômicos no meu grid control eu vou ter que alterar aqui o VO para índice econômico VO, copiar logo isso aqui que eu vou usar também em outro lugar, salvo na minha função índice econômico, lembrando onde é que está essa função mesmo, está lá do lado do servidor, function authorizations, tá? Então, aqui a do índice econômico, o nome da função é índice econômico. É, se bem que a gente vai carregar isso aí do banco de dados, tá? A gente vai carregar isso aí através da tabelinha função. Ok. Agora vamos clicar nas colunas, né? Eu tenho aqui a coluna ID
É a ID mesmo. Tá muito grande essa coluna aí. Vamos diminuir um pouco o tamanho dela para 50. Essa coluna ela não é filtrável. Ela pode ser ordenada, mas ela não fica habilitada ao editar e ao inserir, tá? Bandeira não é bandeira, né? Bandeira aí vai ser sigla. Então vamos alterar para sigla. Tamanho dessa sigla aí é 10. Tamanho máximo 10. Vamos diminuir também um pouco o tamanho disso aí. A 200. Vou colocar 80. Depois de sigla vem o nome. Então, o nome é nome mesmo, né? Tamanho do campo nome é 50. Então, caracteres máximo 50 já está. Depois de nome não tem mais nenhuma coluna, mas eu preciso de mais duas: descrição e país. Então, deixa eu colocar uma text color, duas text column. Então, nessa terceira aqui, eu vou selecionar a descrição. A fonte vai ser Arial Negrito 11. A fonte do título, né? Essa fonte aqui de cima, tá? Essa coluna ela fica habilitada para edição e para inserção. Coluna nome também, a coluna sigla também. Tá? E a última coluna que vai ser país.nome, ela não fica habilitada para edição e inserção. País é o nome, né? O nome da coluna. Tem que alterar agora só a fonte, negrito 11, Arial. Ok? Então, do lado aqui do cliente, tudo certo. A descrição está muito pequena. Vou colocar 300 aí, ficar melhor. Bom, agora a gente precisa ir para o lado do servidor, né? Do lado do servidor, nós vamos fazer o seguinte. Aqui em cadastro e servidor. Vamos aproveitar a operadora. Tem as quatro ações aqui da operadora. Vou copiar e colar. Agora é só alterar alguns detalhes aqui. Índice econômico. Esse aí vai ser o da atualização. O load, esse aqui o de exclusão, e finalmente esse aqui o de inserção. Pronto, agora vamos abrir de um por um, né? Começando aqui com o de exclusão. Ação para excluir um, índice econômico, delete, opa, índice econômico. Tenho só que alterar esses VOs aqui agora. Ele está operadora cartão. Vou alterar para índice econômico. Pressionar Ctrl Shift só para ele arrumar os importes. Vamos para inserção. Inserir um índice econômico. Aqui é insert índice econômico grid. Também tenho que alterar aqui os VOs, tá? Índice econômico VO, índice econômico VO, Ctrl Shift para arrumar os importes. Load, carregar os dados na grid dos índices econômicos. É o load índice econômico, que eu posso colocar índice, select índice de índice econômico VO,
E aqui eu apenas aponto o nome da tabela que eu mencionei ali em cima. Update. Atualização. Ação para atualizar. Os índices econômicos da grid. Que vai ser update. Índice econômico. E eu aqui altero os VOs. Ctrl Shift para arrumar os imports. Feito isso, eu venho aqui no padrão servidor, Action Classes, e vou adicionar essas minhas duas ações aí, tá? Índice econômico Ctrl Shift para ele arrumar os imports. Perfeito. Tomcat parado. Vamos limpar o projeto e executar para ver se isso aí vai dar certo. Acho que faltou uma coisa. Faltou nós arrumarmos a fachada aqui, olha. Isso mesmo, tá vendo? Tem que arrumar isso daí. Deixa ele então terminar de executar o Tomcat aí. Você tem que parar novamente, tá? Tem algum. Ah, tá. O erro aqui é porque eu tenho que arrumar os imports, né? Ctrl Shift, arrumei os imports, limpa e executa de novo. Tá, a estrutura montada aqui, né, já fica bem fácil de você desenvolver qualquer outro formulário, tá? Se for para inserir apenas na grid, é isso que eu fiz aqui. Se você for para inserir numa grid que também com uma janelinha de detalhe, basta usar a estrutura aqui do Agência Banco Detalhe, né? Os formulários mais complicadinhos de cadastros, né, virão aí na segunda fase dos vídeos. São os cadastros dos clientes, dos fornecedores, dos produtos, né? Esses aí tem alguns detalhes que vão complicar um pouquinho mais. Então tá aí. Índices econômicos funcionando.